Thank you.
Gossip.
Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Na verdade, já estamos no finalzinho do vídeo, mas tá valendo. Estamos aqui com o último episódio da Família Novas, primeira temporada, gente. As crias estão brincando aqui, tá? Enquanto os bichinhos também estão brincando, se socializando. Vocês viram aí que eles passaram o dia todo na praia, esse dia rendeu. E agora eles estão brincando aqui de pega-pega, enquanto, como vocês viram aí, Rick, Adele, Melinda e o namorado dela estão tendo um encontro. Foram todo mundo lá almoçar barra jantar, né? No restaurante. Ó, todos já saíram aqui. Cadê seu namorado, Melinda? Que sempre inventa de desaparecer essa criatura. Bem, é claro que o último episódio não poderia ser de outra forma. Eles tinham que ter esse dia pra se divertir em família, porque essa é uma série, gente, em família, literalmente. Fiquem ligados, tá? Na quinta-feira sairá o primeiro episódio da segunda temporada da Família Novas, que será com a Melinda. Muito obrigada a todos vocês que assistiram até aqui. Muito obrigada a todos vocês que acompanharam a série. E você aí que ainda não se inscreveu, se inscreva para não perder as novidades que tá vindo por aqui, tá? Você que gosta dos vídeos, gosta do canal, ative o sininho de notificação para não perder nenhuma novidade. E comentem aqui embaixo, vocês que ainda não deixaram nenhum comentário nessa série, eu quero saber a sugestão de vocês. Vocês que já comentam, pode continuar comentando, porque eu amo os comentários de vocês. Muito obrigado, gente, a todo mundo que assistiu até aqui. Um super beijo e até o próximo vídeo.